Olá, seja bem-vinda, seja bem-vindo. Terça-feira, 4 de junho de 2024. Começa agora o Jornal Câmara Notícia. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. E você pode participar, enviar a sua mensagem para o número do nosso WhatsApp. 19 é o nosso DDD. Para você que é de Campinas e região, pode ir direto no 978-293776. Ou você tem a opção de enviar a mensagem pelo nosso QR Code. Com a câmera do seu celular apontada para o QR Code, já aparece uma mensagem na sua tela. O WhatsApp da TV Câmara Campinas, você aperta e pode enviar a sua mensagem. Confira a partir de agora os destaques de hoje. Na 33ª reunião ordinária, vereadores aprovam substitutivo total ao projeto de lei de autoria do vereador Marrom Cunha sobre a adoção de tecnologia assistiva nas escolas municipais para alunos com transtorno do espectro autista. Vereadores também aprovam projeto de lei do vereador Carmo Luiz, que institui o Dia Municipal de Conscientização e Divulgação da Fibrose Cística. Por iniciativa do vereador Luiz Cirilo, Câmara sedia segundo seminário Campinas Games, edição Educação. E o quadro Na Ponta do Lápis aborda o planejamento prévio para quem deseja fazer uma festa junina e conseguir economizar. E olha só, a Secretaria de Saúde aqui de Campinas criou dois pontos na cidade para receber morcegos mortos que não tiveram contato com pessoas ou animais domésticos, cães, gatos, com o objetivo de aprimorar a vigilância e prevenção à raiva. E como a orientação é, ao encontrar um morcego com ou sem vida, não encostar nele, eu aciono o repórter André Aranha, que vai nos passar as informações, como proceder, o que fazer ao encontrar o animal. Seja bem-vindo, André. Pois é, isso mesmo, Gabriel. Boa tarde para você, boa tarde para todo mundo acompanhando o Câmara Notícia. Portanto, como você disse, são dois pontos, não é? Na Fundação José Pedro de Oliveira, na Mata Santa, Genebra, também no Bosque dos Jequitibás. Para falar muito mais a respeito desta situação, estou aqui com Bruno da Silva, coordenador do Programa de Vigilância e Controle da Raiva Humana de Campinas. Tudo bem, Bruno? Boa tarde. Boa tarde, tudo bem para todos. Bom, então são esses os dois pontos aqui, aqui em Campinas, não é? Gostaria que você falasse um pouco mais sobre isso, por favor. Sim, a gente criou desde o começo desse ano esses postos de recebimento de morcego, né, otimizando o nosso recolhimento aqui no município. A gente recolhe constantemente, todo ano, vários morcegos para em situação suspeita, né, para investigar para raiva. E aí a gente, otimizando somente no período mais crítico de aumento de recolhimento, geralmente no final do ano, que é a época de reprodução de várias espécies de morcego, a gente tem agora esses postos lá, tendo essa parceria junto com a Fundação da Mata de Santa Genebra e do Bosque do Jequitibás. Bom, é importante, então, deixar claro que, não é, os morcegos devem estar mortos, evidentemente, não é? E as pessoas não tenham tido contato. Como que funciona isso? Não pode nem relar no morcego, né, o Bruno? Sim, o morcego é um dos principais animais que podem, se tiver a questão de transmissão da raiva, né, tanto para as pessoas e tanto para os outros animais, né? Então, até o contato direto com o morcego, o relar no animal, seja ele vivo ou morto, tem um risco, se ele estiver infectado com o vírus da raiva, de ocorrer a transmissão da doença. Então, o que a gente orienta na questão, se encontrar um morcego numa situação dessa, né, morto, que não tenha tido contato com animais ou com pessoas, né, tem acionar primeiramente, informar, comunicar as zoonoses, né, que nós averiguando essa situação, a gente vai orientar a população, a pessoa, né, que encontrou o morcego, a recolher ela de maneira segura, né, para não ter esse contato direto com o morcego e encaminhar para esses pontos de recebimento, né, que nesses locais vai ser acondicionado adequadamente para não perder a amostra, né, para a gente poder estar fazendo investigação da raiva e fazer o descarte adequado desses animais mortos. Como isso ajuda a combater a raiva para o pessoal que está em casa, não é? Entender direitinho. Por favor, Bruno.
Isso ajuda para a gente entender como é que está a circulação do vírus da raiva entre os morcegos, né? É comum você ter a circulação da raiva neles, né? É pouco a quantidade de morcegos que estão contaminados com o vírus da raiva, né? Mas é importante a gente entender, saber como é que as espécies que estão, o comportamento desses morcegos mediante a circulação deles no município, e também trabalhar a questão da orientação, né? Para a população encontrando, ter esses cuidados para não ter exposto, né, para os seus animais também, os cães e gatos, a população, as pessoas que têm esses animais, para eles não se exporem, né, e caso aconteça de ocorrer essa exposição, a gente orientar para procurar o serviço de saúde adequado para ser feito o tratamento adequado se teve essa exposição. Bom, vamos lá, raiva, então, é uma doença viral que acomete mamíferos, incluindo seres humanos, né, Bruno? Sim, a raiva ela é uma doença que pode acometer qualquer mamífero, né? E ela ocorre a transmissão principalmente por mordeduras, arranhaduras por animais domésticos e silvestres, né? Principalmente o cão, o gato, outros animais, mamíferos silvestres podem transmitir. E também o morcego por mordeduras, arranhaduras e ele diferente também pode ser transmitido pelo contato direto. Então qualquer morcego em situação que a gente fala em comportamento suspeito tem de ser comunicado às zoonoses, né, para a gente fazer o recolhimento e investigar para ver se não teve, se ele não está infectado com o vírus da raiva. E também passarmos as orientações de cuidados e mesmo se tiver tido algum acidente com alguém com esses animais, procurar, a gente está fazendo as orientações e quais serviços de saúde deve procurar para fazer o tratamento adequado. Vamos confirmar então, por favor, os dois pontos para que a população possa aí entregar os morcegos mortos, né? Vamos lá, Mata Santa Genebra. Não, nós temos a Fundação da Mata de Santa Genebra, né? Que ela vai estar recebendo os morcegos mediante a nossa orientação à população. Então, encontrou um morcego morto na sua residência que não tenha tido contato com um cão ou gato, animais domésticos e com pessoas, entrar em contato com as zoonoses e aí a gente vai estar tendo orientação para poder entregar nesses dois postos. Na Fundação da Mata de Santa Genebra, podendo ser entregue de segunda a sexta-feira, das 9 até as 16 horas, né? Tem uma equipe que vai estar lá na Fundação, essa parceria que eles vão estar recebendo esses morcegos. Que fica na rua Mata Atlântica, né? 447, no Bosque de Barão Geraldo. Isso, fica ali ao fundo, né, do bairro de Barão Geraldo, né? Um ponto bem conhecido da população, né, pelo seu trabalho também, bem, uma parceria muito boa que a gente tem com a Fundação da Mata de Santa Genebra. E também temos ali no Bosque do Jequitibás, né, próximo do centro, né, que temos um ponto, um parque, um local muito conhecido para a população, no setor veterinário lá de segunda a sexta, das 8 da manhã até ao meio-dia. A equipe de veterinários também vão estar recebendo esses morcegos, né, por nossa orientação e está também acondicionando. Isso vai ajudar para a gente, principalmente no período que nós temos agora, né, em torno de final do ano, entre outubro até março, a gente tem um recolhimento grande de morcegos e muitas vezes a gente quer recolher em tempo hábil, não quer perder essas amostras para fazer essa investigação. E esses locais vão servir de apoio para a gente para receber esses morcegos, para depois a gente estar fazendo o recolhimento e encaminhando para a análise, fazer a investigação da raiva. Confirmando então, Bosque dos Jequitibás, rua Pedro Álvares Cabral, 425, ali fica na entrada de trás ali do bosque. Né? Isso, fica na entrada lateral, que é a entrada do setor veterinário. Então, o pessoal que forem estar encaminhando, levando o morcego lá no Bosque dos Jequitibás, por nossa orientação, é na entrada lateral, onde vai ter a equipe de veterinários que vão estar recebendo esses morcegos para a gente, para nós fazermos posterior encaminhamento para exame de raiva. Muito obrigado pelas informações, Bruno. Eu agradeço e qualquer dúvida, qualquer orientação que necessitarem sobre a questão dos postos de recebimento dos morcegos, né, e a questão da prevenção da raiva, do controle, nós estamos aqui à disposição. Bom, é isso aí. O Bruno passou a limpo aí, Gabriel Castro, todas as informações. Portanto, eu volto com você aí nos estúdios. Tá certo. Muito obrigado, André Aran, então, pelas informações. A gente segue aqui com as notícias da Metrópole. E segundo a Associação Brasileira dos Promotores de Eventos, em 2024, o setor ampliou a geração de empregos no Brasil, com um crescimento de quase 60% em relação a 2023. E aqui na nossa região,
Os números acompanham uma tendência nacional e são muito positivos. O setor de eventos tem mostrado um crescimento expressivo desde o fim da pandemia. Os primeiros a parar e os últimos a retornar agora têm se mostrado aquecidos nas contratações, superando até mesmo a construção civil e a prestação de serviços de forma geral. O setor de eventos está numa crescente muito grande. A gente tende a ficar nesse setor colaborando pelo crescimento do país. O setor tem se mostrado, inclusive, como uma porta aberta para o primeiro emprego. Olha, os empregos indiretos, geralmente, é o primeiro trabalho de muita gente, né? As pessoas aprendem trabalhando em evento indiretamente, como segurança, como prestador de serviço dentro de um evento, e futuramente eles são contratados por emprego direto dentro do evento. Então, tem essa cadeia de realizações dentro do setor de eventos. As perspectivas são positivas e os quase 60% de crescimento em relação ao ano passado devem continuar a aumentar. Do jeito que está indo, a gente tende a um crescimento, sim, pelo menos 50% durante o próximo ano. Seguramente, o setor que mais cresce no pós-pandemia. Um indicativo do crescimento do setor de eventos é que um dos maiores espaços multiuso do interior de São Paulo começou o ano de 2024 com o dobro de contratações em relação ao início do ano anterior. O cenário para o interior também é muito promissor. Nós tivemos quase uma duplicação da quantidade de eventos de 2023 em relação a esse primeiro trimestre de 2024. Então tem sido muito positivo, muitos eventos de negócios. O cenário aqui, principalmente do interior de São Paulo, tem servido de palco para eventos de negócios muito importantes, internacionais, nacionais, regionais. As empresas da região apostam nos eventos presenciais. Em geral, os eventos de negócios têm sido um grande atrativo aqui da região e do nosso espaço. Em segundo lugar, com certeza, os shows, formaturas também, que são normalmente utilizados em espaços grandes também, né? E aí depois outros tipos de eventos, as feiras, eventos sociais, jantares, confraternizações e outros tipos de eventos. A proporção entre público e prestador de serviço pode chegar a 1 para 1. Para você ter uma ideia, um evento para mais ou menos 1.000 pessoas envolve por trás, nos bastidores, cerca de 500 a 800 pessoas que estão ligadas a toda essa construção e a desconstrução também depois. O Carlos Henrique levou a sua experiência com eletrotécnica para o setor de eventos recentemente e está otimista. É um mundo novo, né? Bastante gente que está estabelecida há bastante tempo na área, então a gente utiliza, né, desse conhecimento para agregar experiência, mas é um mundo novo, bem interessante e um crescimento bem legal. E olha só, Campinas inaugurou ontem o pagamento dos tributos municipais por PIX. Gradualmente, até o mês de setembro, todos os setores que emitem guias de recolhimento terão o QR Code no documento, que é a única forma de cobrança na modalidade. Campinas terá, a partir de agora, a possibilidade do pagamento dos tributos municipais via PIX, acompanhando outros avanços digitais implementados pelo governo. Sim, era uma demanda da população e também do prefeito e da gestão como um todo. Nós temos promovido vários avanços em termos digitais na gestão pública. E a adoção do PIX é fundamental, facilita, o PIX já é conhecido de toda a população, as transações do PIX vão da compra de uma pipoca até pagamentos maiores. A escolha da empresa gestora foi um diferencial. Nós fizemos através de um processo licitatório, isso é importante colocar. Tem cidades que usam outros procedimentos, mas a licitação trouxe a concorrência e trouxe o preço para cada transação de 3 centavos. Isso vai gerar uma economia entre 1,5 milhão a 2 milhões por ano, quando a população transferir o pagamento de boleto para PIX. Os parcelamentos também serão favorecidos. Em qualquer boleto que você receber da prefeitura, vai ter o PIX para fazer o pagamento. Se você vier e fizer o parcelamento, o seu boleto do parcelamento também terá o código PIX. Gradualmente, os pagamentos deverão todos integrar o código PIX. Tem uma escala de programação, de implantação de cada sistema, começando hoje com o atendimento presencial. Então, quem vier um atendimento presencial a partir de hoje já recebe os boletos com o código PIX. No dia 15,
quem já trabalha com o ambiente exclusivo também terá, e aí no dia 25 terá outro, até o dia 25 de setembro, todos os boletos, todos os pagamentos poderão ser via Pix. O alerta é que os pagamentos deverão ser feitos apenas pelos QR Codes, emitidos via canais oficiais da Prefeitura, tanto os digitais quanto os presenciais. QR Code, que é aquele quadradinho cheio de pontinhos, só aquele código que é o pagamento via Pix. O contribuinte poderá contar com agilidade nas emissões de certidões. Então, se ele quer emitir uma certidão negativa hoje, ele tem que fazer o pagamento e esperar 24 ou 48 horas para conseguir emitir. E agora vai conseguir emitir a partir de 15 minutos. No evento de lançamento do pagamento por Pix, a Câmara dos Vereadores foi representada pelo vereador Edivaldo Cabelo, que destacou, além da economia para os cofres públicos e a praticidade para o cidadão, a segurança da transição. O QR Code é extremamente seguro, então não tem como burlar. Então, ele só vai colocar a câmera do celular dele, a câmera do celular dele, e automaticamente o processo de pagamento será feito. E uma vez feito, identificado também. Hora das notícias do Legislativo, porque ontem foi dia da 33ª reunião ordinária e os vereadores aprovaram em primeira análise o projeto de lei de autoria do vereador Marrom Cunha, que determina a adoção de tecnologia assistiva para todos os alunos com transtorno do espectro autista matriculados na rede municipal de ensino. De acordo com a proposta, a tecnologia deverá ser disposta em salas de aula adaptadas, com a realização de investimentos em formação de professores, infraestrutura, equipamentos de apoio, recursos tecnológicos específicos para os alunos com o TEA. É um projeto de muita relevância, foi um projeto muito bem conversado entre o Legislativo com o Executivo, né? Junto ao Poder Público, que a gente traga projetos como esse, que realmente possam proporcionar às crianças, aos alunos do ensino municipal e futuramente até do estadual também, que são projetos de relevância que podem trazer melhorias para as crianças na sala de aula, também os professores com mais qualidade, entendeu? Para que possa tratar eles individualmente, porque cada um tem um grau de autismo. Então, eu acho que é muito importante esse projeto nosso. É uma inclusão social muito grande. Nós sabemos a dificuldade que, para você, um projeto desse tamanho, né, para a gente conseguir, foi muito bem conversado, e eu tenho certeza aqui que os nossos nobres vereadores vão apoiar a gente para que passe nessa e depois tiver o mérito também. A gente segue aqui na 33ª reunião ordinária porque os vereadores também aprovaram em turno único de discussão e votação o projeto de lei de autoria do vereador Carmo Luiz, que institui o Dia Municipal de Conscientização e Divulgação da Fibrose Cística. A data será celebrada anualmente no dia 5 de setembro, com o objetivo de conscientizar a população de Campinas, em especial os gestores e os profissionais da área de saúde, sobre a importância do diagnóstico precoce e do tratamento adequado da doença. É um projeto que tem como objetivo instituir no dia 5 de setembro o Dia da Prevenção da Fibrose Cística. É uma doença rara que hoje no Brasil, felizmente, nós já estamos conseguindo já no exame do pezinho colher, e o nosso objetivo com este projeto é a divulgação, porque é uma doença, como é uma doença muito rara, muitas vezes demora para se conseguir fazer o diagnóstico. E é uma doença que muitas vezes causa cirrose hepática, causa problemas digestivos, a maioria das vezes, dos óbitos é em função de pneumonia. Então, o nosso objetivo é a divulgação entre os governos, as ações governamentais dentro do nosso município, especificamente na área de saúde, a fim de poder já anunciar. Às vezes a pessoa não conseguiu, veio de outras cidades, especialmente Campinas, e não teve acesso à doença. Ela aparece na infância, só que é uma doença que, a partir do momento que ela consegue ser diagnosticada, existe condições de controle através de alimentação. É uma doença que, infelizmente, ela não tem cura, mas nós temos aí trabalhos eficientes no sentido de levar a sobrevida. Para você conferir a pauta completa, ficar muito bem informado, é só acessar o site do Legislativo, o campinas.sp.leg.br, e você pode assistir na íntegra a 33ª reunião ordinária no youtube.com/tvcâmara Campinas.
A gente segue aqui com as notícias do Legislativo, porque o vereador Luiz Cirilo realizou o segundo seminário Campinas Games com o foco na educação. Por iniciativa do vereador Luiz Cirilo, na última terça-feira aconteceu no plenário da Câmara Municipal o segundo Seminário Campinas Games, edição Educação. O seminário contou com a presença de representantes das Secretarias de Educação, Cultura e Esportes da cidade e também a participação de especialistas ligados ao segmento dos jogos. O evento teve o objetivo de analisar, refletir e fortalecer o diálogo das instituições públicas de Campinas com o mundo dos games. E hoje eu trouxe aqui algumas pessoas que têm se destacado, ou da iniciativa privada, ou mesmo do poder público. Envolver a Secretaria de Cultura e Educação é algo que se espera para a gente atender, para a gente trabalhar, principalmente com os adolescentes que estão em fase estudantil. Aqueles adolescentes que frequentam salas de aula, e nós temos uma gama de pessoas totalmente intelectualizadas, totalmente informatizadas, que contribuem, e há necessidade do poder público se adequar. É um assunto árido para pessoas da minha geração, sou mais velho, mas isso não tem idade, né? Para a prática não tem idade. E nós temos que fazer com que o mandato sirva para corresponder à expectativa da população que se utiliza e usa os games. Guilherme Vaz, representante da Secretaria de Cultura, falou da importância da pasta estar envolvida com os games. A gente que é tanto da educação quanto da cultura entende muito a importância dessa temática dos games, dos jogos, né, eletrônicos ou não, para todo o processo educativo. A gente sabe quantas vantagens e benefícios isso pode trazer para as crianças e jovens, e ações. Quando a gente pensa em desenvolvimento de políticas públicas que permitam o acesso, ou que facilitem o acesso de crianças, jovens e mesmo adultos a esse universo, isso é um ato de grande cidadania, né? E a gente que está à frente aí da Coordenadoria de Cidadania Cultural consegue entender essa importância, e por isso que a gente está aqui, para trabalhar em conjunto com os demais atores e pessoas que representam a sociedade civil e também os outros entes políticos, para poder desenvolver políticas aí de acesso. A assessora de tecnologia da Secretaria de Educação falou como os jogos e a tecnologia podem ser fundamentais no processo de aprendizagem. A Secretaria de Educação, ela entende a tecnologia e também os games como um recurso potente para a promoção da aprendizagem. A gente sabe que os games, eles trazem diversas habilidades, né? Promovem diversas habilidades, tanto cognitivas quanto pessoais. Promovem habilidades como raciocínio lógico, pensamento estratégico, a criatividade, a inovação. Pensando nas habilidades pessoais, a cooperação, trabalho em equipe, são temas contemporâneos, né? O game é um tema contemporâneo, mas de importante destacar que ele promove, sim, a educação criativa, ele incentiva os alunos, como já bem foi falado, os games, eles estão presentes na maioria das pessoas, que tanto jovens, adultos, adolescentes, idosos, né, como também já foi dito. Então, trazer o jogo para o contexto educacional é muito importante. Cirilo ressalta a importância da Secretaria de Educação ter um olhar para os games. Hoje, nós temos que mostrar que quando a Secretaria de Educação, que traz toda uma tecnologia naquilo que ela oferece no aprendizado do aluno, tem tudo a ver com os games hoje. Então, de se esperar realmente que a Secretaria de Educação participe ativamente de atividades como essa, promovendo, divulgando em salas de aula que é possível a pessoa ter uma vida regular dentro do corpo de estudo, regular das disciplinas, mas é possível também ela ter uma atividade complementar com disciplina, com regras, onde ela vai, além de adquirir conhecimento, possibilitar ela fazer um exercício mental, oxigenando o cérebro. A Comissão Permanente de Administração Pública se reuniu pela quarta vez neste ano e analisou três projetos que estavam na pauta. Confira como foi.
Foi a quarta reunião ordinária da Comissão Permanente de Administração Pública, que teve a presidência do vereador Fernando Mendes. Foram 3 projetos votados e todos aprovados. Número 1. Discussão e votação do parecer sugerido pelo senhor Jorge Schneider, favorável ao PLC 103/2023, processo número 239901, de autoria do prefeito municipal, que dispõe sobre a extinção de cargos públicos de provimento efetivo de salva-vidas na Prefeitura Municipal de Campinas. Projeto número 2, discussão e votação do parecer também sugerido pelo senhor Jorge Schneider, favorável ao PLO 15/2023, do processo 237569, de autoria da senhora Débora Palermo, que institui a Frente de Inibição ao Assédio, Freia Campinas, nos órgãos da administração direta e indireta do município de Campinas. Projeto número 3, que dispõe sobre a instituição da Ouvidoria Geral do município. Também compuseram a mesa os vereadores Jorge Schneider e Carmo Luiz. Pouca gente lá de fora conhece que todos os projetos têm que passar pelas comissões para que se veja a legalidade e o mérito dele para que possa vir para o plenário. Então é nossa missão e nós não podemos nos furtarmos de estarmos presentes nas comissões. Repetir as palavras do vereador Jorge Schneider, da importância das comissões dentro da Casa Legislativa, o processo legislativo. É importante ressaltar, né, aos nossos ouvintes que passa por comissões e as comissões aprovam ou desaprovam projetos. E tem toda uma estrutura por trás que nos dá o suporte, que é o CAC, que vai dando suporte para que nós possamos fazer as votações e oferecer ao público leis melhores, corrigir distorções e assim por diante. Um trabalho que, apesar de ser um trabalho bem escondido, né, de bastidores praticamente, mas tem fundamental importância no processo legislativo. Quem também se reuniu pela quarta vez no ano foi a Comissão Permanente de Política Urbana, que tinha na pauta 2 projetos. Acompanha. A quarta reunião ordinária da Comissão de Política Urbana de 2024 discutiu e votou 3 projetos, mais um extra-pauta. Quem conduziu os trabalhos foi o vereador Jorge Schneider, juntamente com os vereadores Fernando Mendes e Major Jaime. O primeiro ponto da pauta foi aprovado por unanimidade. Item 1, discussão e votação do parecer sugerido pelo senhor Fernando Mendes, favorável ao PLC 18/2024, processo 240505, de autoria do prefeito municipal, que desincorpora da classe de bens públicos de uso comum do povo e transfere para a classe de bens dominicais e autoriza o Poder Executivo a alienar exclusivamente aos proprietários lindeiros área de viela, de passagem de pedestre e de propriedade da municipalidade. O segundo projeto, relacionado à segurança, também foi aprovado por unanimidade. Item 2. Discussão e votação do parecer sugerido pelo senhor Jorge Schneider, favorável ao PLC 17/2024, processo 240504. De autoria do prefeito municipal, que autoriza a cessão de uso de áreas públicas municipais ao governo do Estado de São Paulo para a regularização das instalações do 8º e 9º Distritos Policiais de Campinas. O terceiro item da pauta também foi aprovado. Discussão e votação do parecer sugerido pelo senhor Zé Carlos, favorável ao PLC 51/2023 e emendas de folhas número 98/113. Processo 238872, de autoria do senhor Paulo Haddad, que disciplina no município de Campinas a instalação e licenciamento de infraestrutura de suporte para equipamentos de telecomunicações e afins autorizados, homologados ou fiscalizados pela Agência Nacional de Telecomunicação, Anatel, inclusive equipamentos de radiofusão. O item extra pauta foi apresentado, votado e aprovado por unanimidade. Que chegou às nossas mãos. E eu coloco a apreciação. Processo 239902, PLC 104/2023, de autoria do prefeito municipal, que institui no município de Campinas o programa de regularização social das construções clandestinas e irregulares existentes no conjunto habitacionais ou em empreendimentos de interesse social da forma que especifica e dá outras providências. Os vereadores avaliaram positivamente os trabalhos da comissão.
projetos importantíssimos foram hoje deliberados. E assim, esse é o tipo de trabalho que as comissões fazem para ajudar o crescimento da cidade. Poder contribuir aqui com a comissão. Obrigado ao senhor presidente, vereador Schneider, vereador Bispo também, agradeço bastante. A gente segue com o trabalho das comissões, agora com a de Ciência e Tecnologia, que se reuniu no plenário e também deu o parecer a dois projetos. A quarta reunião ordinária da Comissão Permanente de Ciência e Tecnologia foi presidida pelo vereador Gustavo Peta. Dois projetos foram aprovados e um deles de autoria do vereador Paulo Haddad. Que diz respeito à instalação das antenas dessas novas tecnologias que estão chegando no Brasil. E é muito importante que haja uma regulamentação municipal para isso, né? Vários municípios já aprovaram a sua regulamentação, sua legislação, e Campinas também precisa aprová-la, inclusive para não perder a oportunidade de investimentos que podem chegar na cidade. Também foi analisado e votado o parecer favorável ao projeto de lei de autoria do vereador Luiz Cirilo. Compuseram a mesa os vereadores Paulo Haddad e Marcelo da Farmácia. A discussão e votação do parecer sugerido pela vereadora senhora Mariana Conte, favorável ao PL 1174 de 2021 e a emenda folhas 11, processo 234-326, de autoria do vereador senhor Luiz Cirilo, que dispõe sobre a criação de canal de atendimento telefônico em todas as empresas prestadoras de serviço por aplicativo no âmbito do município de Campinas e da outras providências. Eu acompanho o voto e o parecer da vereadora Mariana Conte. Vereador Paulo Haddad. Senhor presidente, eu também acompanho o voto da relatora. Meu voto é favorável. Vereador Marcelo. Meu voto é favorável. A proposta estabelece que o número deverá estar disponibilizado em local visível dentro do sistema do aplicativo, em local de fácil acesso aos usuários. Um projeto do vereador Luiz Cirilo, que diz respeito aos canais de comunicação, de telefone, das empresas de aplicativo, de transporte na cidade, são mecanismos de defesa do consumidor, né? Do consumidor ter os seus mecanismos de diálogo, de cobrança, de transparência, de comunicação com fornecedores importantes, de serviços importantes que são privados, mas que são regulados também pelo Código de Defesa do Consumidor. A Comissão Permanente de Meio Ambiente se reuniu e analisou o projeto de lei que prevê a instalação e o licenciamento de infraestrutura de suporte para equipamentos de telecomunicações. Presidida pelo vereador Jorge Schneider e com a presença dos vereadores Paulo Búfalo, Fernando Mendes e Paulo Haddad, a Comissão Permanente de Meio Ambiente realizou uma reunião extraordinária para analisar o projeto de lei complementar de autoria do vereador Paulo Haddad, que disciplina a instalação e o licenciamento de infraestrutura de suporte para equipamentos de telecomunicações e afins autorizados, homologados ou fiscalizados pela Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel, inclusive equipamentos de radiofusão. O vereador Paulo Búfalo iniciou a discussão. Sobre esse projeto, eu queria destacar aqui três aspectos de que é incontestável a necessidade de discussão das tecnologias 5G pelo Brasil afora, embora as antenas sejam de porte bem menores, o número de antenas, esse número terá uma expansão exponencial para que se garanta, inclusive, a qualidade da transmissão 5G. Nós deveríamos seguir trabalhando com o princípio da precaução no que diz respeito à questão ambiental e de saúde pública, sobretudo nessa questão do limite de potência eletromagnética, né? Então, nesse sentido, o meu voto é contrário, né? Em seguida, deram o parecer os vereadores Fernando Mendes, Paulo Haddad e Jorge Schneider, que aprovaram o projeto. Presidente, eu voto favorável, acompanho o relator. Vereador Paulo Haddad. É importante a gente
falar para a nossa população que tudo que foi elencado, está no escopo do projeto, ele é normatizado pela Anatel. Pouco cabe ao município em termos de ação ou ações que a gente possa ter se não seguirmos a nossa legislação federal. Dessa forma, presidente, eu também voto favorável e acompanho Vossa Excelência. Então, com 3 votos favoráveis e 1 contrário, a matéria está aprovada pela comissão. Em seguida, este mesmo projeto também recebeu parecer favorável da Comissão Permanente de Finanças e Orçamento. Foi a 2ª reunião extraordinária da Comissão Permanente de Finanças e Orçamento, que foi presidida pelo vereador Carlinhos Camelô. O projeto, que foi votado e aprovado, é de autoria do vereador Paulo Haddad, que disciplina em Campinas a instalação e o licenciamento de infraestrutura de suporte para equipamentos de telecomunicações, homologados ou fiscalizados pela Anatel. Ele vem de encontro, eu falo, a questão das antenas, tudo, e hoje é o que a gente está falando. É um projeto importante para a cidade de Campinas, sabemos que tem crescido. Hoje, cada dia mais, a gente tem aparelhos novos, aparelhos que precisam ter sinais. E fizemos aí a aprovação desse projeto pelas comissões e vamos deliberar agora para o plenário para ver o entendimento de todos os vereadores. Também participaram da reunião os vereadores Jorge Schneider e Fernando Mendes. Essa é uma lei muito importante, porque é o futuro batendo a nossa porta, e Campinas ainda não tinha uma lei municipal para abraçar a 5G, que é a tecnologia hoje de momento. Então, uma lei muito importante e nós votamos favorável, porque nós temos certeza que Campinas ganha com isso. Projeto que veio em boa hora, um projeto que moderniza essa legislação, como foi dito, necessária para que Campinas, que tem uma vanguarda relacionada à tecnologia, não fique para trás, levando em conta que trata-se de uma metrópole. Então, mais uma vez, a Comissão de Finanças e Orçamento organizando um grande projeto para o benefício e desenvolvimento da nossa cidade. E olha só, os alunos do Colégio Vitor Meirelles visitaram a Câmara de Campinas, participaram de uma palestra, conheceram a sala da presidência, toda a história do Legislativo. Confira como foi. A Câmara Municipal de Campinas, por meio do programa Câmara Educa, recebeu a visita dos alunos do primeiro ano do ensino médio da Escola Estadual Vitor Meirelles, do bairro São Bernardo. O vereador Paulo Búfalo recepcionou os estudantes e tirou todas as dúvidas a respeito da atuação de um parlamentar. E ao vir aqui na casa, não só as dúvidas, mas essa participação, esse conhecimento acaba sendo aprimorado, né? Então isso é bem positivo. A Câmara Municipal, ela tem desenvolvido um conjunto de atividades que, na minha opinião, tem sido bastante pertinente, né? No sentido de atrair a juventude para conhecer esse espaço, conhecer a importância da atividade política municipal, né? Eu parabenizo, né, a instituição por essas iniciativas, e eu entendo também que, à medida que os meninos podem conhecer o espaço, circular aqui dentro, conversar com vereadores, eu creio que eles também vão começar a desenvolver uma consciência mais clara a respeito da ocupação desse espaço que eles mesmos podem realizar. Durante o passeio, os alunos assistiram a conteúdos audiovisuais informativos sobre o funcionamento da Casa Legislativa, conheceram os estúdios da TV e muita contação de histórias através de quadros e medalhas da Sala da Presidência. É uma experiência totalmente diferente e eu acho isso bastante importante para a gente, quando a gente sair da escola, é um passo que a gente meio que se prevenir quando for dar. No caso de votar e tal. Malak gostou tanto da visita que pretende voltar para assistir uma reunião ordinária. Claro, eu gostei muito de conhecer o vereador, tirou muitas dúvidas minhas e eu pretendo voltar sim. Iniciativa da vereadora Débora Palermo, o tesoureiro da entidade Amor Exigente, recebeu o título de cidadão campineiro na 39ª reunião solene deste ano da Câmara Municipal de Campinas.
Por iniciativa da vereadora Débora Palermo, foi entregue na 39ª Reunião Solene de 2024 o título de cidadão campineiro a Oswaldo Aparecido Bueno da Silva. Nesses últimos 3 anos na política, caminhando lado a lado com o seu Oswaldo, com o pessoal do ANA e vendo a dedicação do seu Oswaldo, o carinho, o empenho dele para com o ANA, para com a nossa cidade, honrando a igreja, o ANA, os irmãos, eu falei nada mais justo do que a gente reconhecer ele como cidadão campineiro. O título é uma forma de valorizar os trabalhos prestados, tanto na Associação Nazarena Assistencial Beneficente, a ANA, como no Amor Exigente. Quem tem feito tanto por Campinas há anos, através do Amor Exigente, do ANA, da nossa igreja. Então, a Bíblia fala, honra quem honra. Ele honra todos os lugares por onde ele passa. Ele honra a família dele. Então, eu tenho visto que o ANA, através da direção do seu Oswaldo e de toda a equipe, tem feito isso com muito zelo, com muito carinho. E a gente tem que reconhecer, e nessa tarde a gente reconhece entregando essa honraria, né, para o seu Oswaldo, e dando parabéns e expressando a nossa gratidão, seu Oswaldo, por tudo que o senhor representa para nós, por tudo que o senhor representa na vida de tantas famílias e tantas crianças. Oswaldo recebeu uma série de homenagens, tanto por vídeo quanto por depoimentos presenciais. Quero falar de sua importância, Oswaldo, na Federação de Amor Exigente. Gostaria que todos soubessem que quando nós começamos a crescer e se multiplicarem nossos grupos de apoio às famílias, multiplicaram também nossas dificuldades. Foi então que chegou ao Amor Exigente um adulto jovem, cheio de vigor e bondade, que com sua sabedoria nos ajudou a construir e organizar um alicerce financeiro que foi a base que nos trouxe até aqui. O Oswaldo tem sido, para o Grupo ANA Brasil, um homem segundo o coração de Deus. Um homem focado em suas ações para servir. Com a sua generosidade, no seu desprendimento do tempo que ele dedica ao nosso projeto, hoje ele tem sido fonte de inspiração para todos nós. O homenageado citou a importância de servir ao próximo por meio das entidades. Ambas as oportunidades de fazer diferença chegam em minhas mãos em momentos de luta, sofrimento, grandes dificuldades pessoais e familiares. Como está escrito, em tudo o que fiz, mostrei a vocês que, mediante a trabalho árduo, devemos ajudar os fracos, lembrando as palavras do próprio Senhor Jesus que disse: há maior felicidade em dar do que receber. Hoje, às 7h, o Guarani enfrenta o Mirassol fora de casa. E vem pressionado, viu? Porque ontem, com a vitória do Botafogo de Ribeirão Preto para cima do Santos, o Guarani é o lanterna da Série B com apenas 4 pontos em 7 jogos. E o Mirassol, adversário de logo mais, é o 9º colocado com 11 pontos. O técnico Júnior Rocha não pode contar com o zagueiro Douglas Bacelar, que está lesionado, e com isso o Lucas Adel deve retornar à titularidade. Gustavo França é outro que pode aparecer entre os titulares no meio-campo. Provável Guarani, então, tem Vladimir no gol, Diogo Matheus na direita, Léo Santos e Lucas Adel, a dupla de zaga, e o Jefferson permanece na lateral esquerda. Meio-campo tem Camacho, Matheus Bueno, Anderson Leite, aí 3 volantes, e o Gustavo França, que deve aparecer, e na frente João Vitor e Lucas Paraíso. Jogo complicadíssimo e claro que amanhã a gente conta a história desta partida. Bom, a gente segue aqui com o Jornal Câmara Notícia, porque nossa equipe conversou com um especialista em economia, que traz dicas importantes para você não comprometer o seu orçamento na hora de fazer uma festa junina. A partir de agora é o nosso quadro Na Ponta do Lápis.
Está começando mais um Na Ponta do Lápis e com a chegada do mês de junho, chega também a época de São João. Bandeirinhas coloridas, comidas típicas e por isso o tema de hoje é para quem quer fazer uma festa junina sem gastar muito. E eu estou ao lado do professor José Augusto Ruas, coordenador do curso de economia da FACAMP, que vai passar as melhores dicas para você que está em casa manter a tradição do São João sem extrapolar o orçamento. Professor, para começar, antes de iniciar os preparativos, o ideal é montar um planejamento prévio, fazer uma lista detalhada de tudo o que você vai precisar para a festa? Pois é, Rafael, eu adoro esse tema. Festa junina me lembra a infância, me lembra bons momentos da minha vida. E as festas são muito importantes e é importante que as pessoas se organizem para fazê-las, né? Então, a questão dos gastos, né? Especialmente nesse ano, que a inflação de alimentos nesse começo de ano foi um pouquinho maior do que foi no ano passado, é importante que as pessoas estejam planejando adequadamente para não terem surpresas na hora de fechar a conta final. E quando a pessoa for fazer esse planejamento prévio, o que vale levar em consideração? Eu acho que a primeira coisa aqui, né, e é onde a economia entra com força aqui, é ter clareza sobre os produtos que estão mais caros ou não. Então, obviamente, as pessoas que têm mais costume de ir lá no supermercado, anotam no papelzinho e estão atentos, vamos dizer assim, para os preços, já têm mais noção do que está acontecendo. Né? Mas eu fiz uma colinha aqui e trouxe também alguns dos itens que eu acho que é importante que o consumidor fique atento. Né? Então, por exemplo, a inflação dos alimentos esse ano, né, ficou nos primeiros 4 meses em 2,52. Ela é maior do que a do ano passado, que foi 0,75. Então, esse é o ponto de atenção. Agora, tem uns itens que são super, estão super inflacionados. Né? Então, por exemplo, batata doce subiu 16% esse ano, nos 4 primeiros meses do ano. Né? A maçã, que vai em um monte de itens da festa junina, subiu 13,38%. Né? Então, são itens que, obviamente, as pessoas têm que ficar atentas. Por outro lado, né, quando a gente... O milho, por exemplo, caiu 4,12% nesses 4 meses. Então, quando você vai fazer a compra, o fubá caiu um pouquinho, o milho caiu um pouquinho. Então, é importante organizar a sua festa de acordo com o que o ano está permitindo também. E além dessa questão de alimentos, também ficar atento ao número de convidados, a questão da decoração. Então, esse planejamento prévio ajuda a evitar compras desnecessárias e também organizar um melhor orçamento, né, professor? Pois é. Tem duas coisas de pensar o número, duas formas de pensar o número de pessoas convidadas, né? Obviamente, se você tem limite de espaço ou os amigos mais próximos, você também não precisa fazer uma festa gigantesca. Mas tem alguns itens que são para todo mundo. Se você, por exemplo, vai gastar com itens de decoração, quanto mais pessoas tiverem na festa, mais isso vai ser dividido. Então, esse é um quesito importante. Se você vai chamar poucas pessoas, o seu gasto principal vai acabar indo mais para a comida, para os itens que todo mundo vai comer e tentar diminuir o máximo possível outros gastos. Né? Então, acho que isso é uma questão fundamental aqui também. E antes de sair das compras, é bom fazer uma listinha detalhada no que vai precisar, porque isso ajuda a evitar compras impulsivas e também garante que você não caia em dívidas. Pois é, não, tome muito cuidado com as dívidas, especialmente cartão de crédito e outros itens que cobram juros altíssimos. Né? Se você consegue fazer uma lista antecipada, essa lista pode ser muito útil quando você for aos supermercados. Eu dei dados aqui que são dados de inflação, que são amostras, né, como a gente fala, que são coletadas em vários lugares. Mas é possível que no seu supermercado a maçã tenha subido não 13, tenha subido 16, ou tenha subido 9. Então, é importante você avaliar e sempre fazer pesquisa entre supermercados diferentes para cada um dos itens. Né? Se você vai comprar em larga escala, eventualmente aqueles supermercados de atacado, né, que têm preços maior para compra, melhores para compras maiores, né, também podem ser interessantes. Mas sempre tenha uma lista e investigue nos supermercados que são na sua região ou onde você consegue ir, né, que tenham os melhores preços. Você não precisa comprar tudo em um só, você pode comprar isso separado, né? Isso que eu perguntar, é legal o pessoal de casa ficar atento nas promoções, né? Ah, com certeza, né? Vai chegar o período da festa junina, é que nem ovo de Páscoa, né? O chocolate sobe de preço. Sim. Então, tem algumas coisas que vão subir, mas outros mercados podem fazer promoções. Então, busque as promoções com certeza. Sempre para tentar economizar no orçamento, né? Sempre com esse objetivo.
E assim, é uma dica que parece chato, né? Você tem o caderninho, tem aquela folha que você vai anotando. Hoje em dia tem os aplicativos do celular. Então você escolhe os itens, vai anotando. Mercado tal, preço tal. Mercado 2, preço tal. E aí você monta como vai comprar. Eventualmente algum colega pode fazer uma compra em um, outro colega pode fazer a compra em outro. E é legal também para a pessoa que ficar responsável pela festa junina, dessa questão de anotação. Anotar tudo para depois ter tudo certinho para acompanhar com as pessoas que compareceram na festa, né? Pois é. Você que está me ouvindo aí, certamente falando, esse cara é muito chato. Mas se você tem esse controle... Né, vai ser fundamental depois, Exatamente. Né? Você vai economizar, não só você, mas todos os seus amigos. Eventualmente, você pode comer mais também na festa e compensar esse tempo que você gastou organizando as coisas. E, professor, outra parte importante da festa junina são as comidas típicas. Qual que é a melhor dica para o pessoal economizar na hora de comprar os alimentos para fazer cuscuz... o milho verde, o quentão e tudo mais. Pois é, então, de novo, aí a questão da inflação e ter clareza de quais são os itens que estão subindo mais ou não, como a gente mencionou, ela é fundamental. É, a festa junina ela tem os itens que são típicos e, obviamente, aqueles que a gente gosta muito. Né, eventualmente, se a inflação for maior num item que você gosta muito, não tem como fugir. Né, mas se você puder trocar esse buffet que você vai organizar, colocando um pouco mais os itens que são mais baratos ou que subiram menos, colocando um pouco menos aqueles que subiram mais, certamente você vai ter uma festa mais econômica e todo mundo vai poder comer mais. Acho que esse é um ponto importante. Ou também trocar um ingrediente de uma marca mais cara por uma que está mais em conta, né? Ah, isso com certeza, né? Esse é o nosso telespectador, quem está vendo a gente aqui, que já está acostumado a fazer isso na ponta do papel, já sabe disso, né? Você tem muitas marcas, muitos itens, né? E se você sabe manejar isso bem, certamente você já tem uma vida bem mais econômica. Pessoal, então sempre tem que buscar receitas mais simples, econômicas e com ingredientes mais acessíveis, né? Para ter uma festa gostosa, né, professor? Sim, não dá para fugir. Não dá para fugir daquele item que você gosta muito. Eu acho que esse é o fundamental, tá, Rafael? Mas é sempre importante ter muito claro isso. E outra questão é a decoração, que é muito típico nessa época do ano, as bandeirinhas. Como economizar nessa questão, professor? A bandeirinha, a fogueira, né, e todos os outros itens, né, o chapeuzinho de palha, né, aquela calça, o xadrezinho. Então, todos esses itens, no fundo, é importante, né, que você consiga reciclar as coisas que você tem em casa também. Né? Então, bandeirinha... Organiza as crianças, né? Tira elas do celular um pouquinho, bota elas para cortar a bandeirinha. Isso na minha época de infância era super lúdico, a gente gostava de fazer e, obviamente, economiza. Então, tem uma revista velha, tem um jornal velho, o vizinho tem alguma coisa que pode se transformar numa bandeirinha. Né? Usa aquilo que você tem em casa. Né? Se você conseguir economizar nisso, certamente você vai ter uma festa legal, que todo mundo se envolveu e que você conseguiu economizar. Ou também reaproveitar a própria bandeirinha do ano passado, né? Ah, se você tiver isso em casa, e fica a dica também, se eu fizer uma bandeira nova esse ano, guarda ela bonitinho, não ocupa tanto espaço e deixa para o ano que vem, na próxima festa, poder reaproveitar. Essa decoração criativa que você falou no começo é uma forma econômica também, né, professor? Ah, sim. Eu gosto muito da coisa lúdica, 100%. É a ideia de que você vai trazer todo mundo para participar. Você vai ter convidados... que não vem só para comer. Tem os convidados que vêm para ajudar a organizar, para ajudar a organizar depois que a festa acaba, que é sempre um trauma. Mas as crianças, eu acho que isso é uma tradição que se a gente consegue envolver as crianças e levar isso adiante, né, as próximas gerações continuarão fazendo festa junina também. E o professor, se possível utilizar utensílios de cozinha que já possui em casa, ao invés de comprar os descartáveis, né? Isso é uma conta que é importante fazer. Se você faz uma festa muito grande, às vezes os seus utensílios não dão conta. Aí depende se você tiver essa restrição, organizar com os vizinhos, cada um traz os seus utensílios, né? Tem um combinado aí, né, que pode ficar mais barato. Agora, óbvio, se você fizer uma festa muito grande e quiser economizar, por exemplo, na limpeza depois, os descartáveis ajudam, né? Obviamente a gente está sempre muito atento à questão do meio ambiente, evitar os plásticos, né? Mas que quem, em geral, acostuma limpar a festa depois sabe. Se você tem alguma coisa que você pode juntar, coloca no cesto, bota num reciclável, facilita muito. Então, isso depende também um pouquinho da capacidade financeira de cada família ou de cada grupo de amigos. E aí sempre, se for a necessidade de ter que comprar os descartáveis, comparar os preços, ver qual é a melhor opção, né? Isso, com certeza. Em geral, aí eu acho que isso é uma coisa interessante, né? Se você tiver acesso a esses mercados mais atacadistas, né? Que
portanto vendem maior quantidade, se você fizer uma festa grande, aí isso pode sair mais barato. Mas, de novo, é sempre importante botar na ponta do papel. E, professor, a ideia do arraial colaborativo é interessante? Ah, eu acho legal a gente fazer isso, é que nem a festa na escola, cada um leva lá sua paçoca, leva lá seu item, né? Mas o difícil aqui é esse planejamento. Se cada um faz do seu jeito, no final não compensa, né? E aí, enfim, cada um tem que ter muito claro o que cada um vai levar, né? Então, eu, assim, como planejador aqui, o chato da vez, né, eu diria que tem que ter alguém que vai organizar isso, vai fazer as contas, e aí pode distribuir. Fala, ó, Joãozinho, você traz esses itens aqui, e eu já sei que no mercado Y tá mais barato. Então você vai lá e pega, aí é mais perto da sua casa. Eu que moro aqui perto desse outro, vou buscar esses itens que estão aqui. Então, cada um colabora, né, na sua parte, mas se tiver alguém que organizou antes e conseguiu fazer essa pesquisa, eventualmente pode delegar para os amigos, passar para os amigos como fazerem as compras depois, e aí todo mundo racha no final. E o professor, na questão das crianças, né, das brincadeiras, é optar por brincadeiras que não exigem grandes investimentos, né? Pois é, e com segurança, né? Eu sou da época que a gente tinha coisa do pau de sebo, pular a fogueira, cuidado com pular a fogueira, pelo amor de Deus, gente, mas é muito importante a ciranda, é muito importante, né, fazer todas as brincadeiras, né, o noivo e a noiva, né, eu lembro das festas juninas, os desfiles que eu fiz, e eu acho muito legal essa tradição ser passada adiante. Professor, muito obrigado. Espero que o pessoal de casa tenha anotado todas essas dicas para fazer um arraial maravilhoso e sem pesar no bolso. Mais uma vez, muito obrigado, meu professor. Muito obrigado e me convidem para as festas juninas, por favor. Pode me convidar também. E pessoal, não se esqueçam de acompanhar as nossas redes sociais no Instagram e no Facebook e toda a programação da TV Câmara no YouTube. Um abraço e até o próximo Na Ponta do Lápis. A adoção de um pet exige um grau de responsabilidade muito grande. E para conferir os animais disponíveis para uma família comprometida, começa agora o nosso quadro Adote um Bichinho. Vamos conhecer os bichinhos que estão para adoção nesta semana? A Associação Amigos dos Animais de Campinas está com 6 filhotes. De uma ninhada, temos essa cachorrinha de aproximadamente 50 dias, vermifugada e vacinada. Ela é de porte pequeno e de cor caramelo. Outra filhotinha de 50 dias é essa malhadinha de rosto pintado. Ela já está vacinada, vermifugada, de pequeno porte e adora fazer amizade com outros gatos. Esses 4 filhotinhos de siameses têm dias de vida, mas já estão vacinados e vermifugados. Ainda estão em fase de desmame, mas prontinhos para serem adotados. O importante de levar um deles nessa fase é a familiarização rápida com o dia a dia do novo adotante. Para adotar um bichinho da Associação Amigos dos Animais de Campinas, entre no site e preencha a ficha de interesse. E o DPBEA, Departamento de Proteção e Bem-Estar Animal, tem bichinhos aguardando por um lar. Morcega é uma cachorrinha de 1 ano, toda pretinha, de pelagem curta e bem sapeca. Ama brincar com todo mundo e também faz a festa toda vez que recebe um carinho. Estela é uma cachorrinha muito carinhosa e carente, que gosta de estar sempre em companhia humana. No departamento, ela passou por exames e foi constatado um tumor, que já foi tratado. Hoje, ela aguarda uma adoção responsável para ter uma feliz segunda chance. Esse é o Camarada, um cachorrinho dócil e bem simpaticão, que adora a companhia de outras pessoas e ama buscar uma bolinha. Bitoca é um pitbull caramelo com cara de bobão, mas nasceu para ser filhote único.
Sua adoção será aceita por pessoas com experiência na raça e acompanhadas por adestradores. Para quem quiser adotar qualquer pet do DPBEA, é só se conectar ao Portal Animal de Campinas, clicar no ícone Adoção e acessar as fotos e informações sobre os bichos. Semana de tempo estável, faz sol, a temperatura sobe em relação a ontem. Para amanhã, quarta-feira, nada de chuva e segue tempo estável com o sol aparecendo entre nuvens, com as temperaturas mínima de 14 graus. Ao longo do dia, a temperatura sobe e pode chegar aos 26 graus aqui na cidade de Campinas. O Jornal Câmara Notícia fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Continue na nossa programação e nos vemos amanhã na quarta-feira. Até lá. Tchau, tchau.